No vídeo de hoje eu mostro a vocês o Lotus Overdrive da Rad Custom Shop. O Lotus é um pedal que o próprio Rad me mandou com uma espécie de desafio embutido. Ele me falou uma coisa do tipo, eu tô te mandando esse overdrive aqui e eu duvido que ele não vai direto pro seu board. Eu cheguei a pensar uma coisa do tipo, que ousado, mas eu falei, claro, maravilha, manda aí. E ele tinha razão, essa ousadia era justificada, porque eu que sempre uso dois overdrives no board, passei a usar o Lotus como titular em uma das posições. Mas o que é o Lotus? Bom, ele é um overdrive de baixo a médio ganho, que é desenvolvido com inspiração no circuito de pré-amplificação dos famosos e inadquiríveis amplificadores Dumble Overdrive Special. Inadquiríveis em parte porque o Alexander Dumble, que os fazia, não os faz mais. Além disso, porque quando ele os fazia sozinho, ou seja, era uma operação de uma pessoa só, não uma fábrica. Isso significa que hoje em dia há pouco mais de 300 amplificadores Dumble no mundo, o que faz deles itens raros. Outra coisa ainda é que esses amplificadores, que nunca foram baratos, passaram lá no início da década de 80 ainda a ser usados por pessoas como Stevie Ray Vaughan, como Robin Ford, como Larry Carlton, que são ícones da guitarra. E isso eleva, claro, a credibilidade dos Dumble a níveis super altos e com isso vai junto o preço. E os valores são realmente astronômicos, ainda mais se a gente considera que estamos no Brasil de 2020. E o dólar, em comparação, está muito pouco agradável. Mas é claro, inadquirível é um termo relativo. Algumas pessoas compram apartamentos e caso você possa, queira, tenha meios para tal, você pode, ao invés de comprar um apartamento, comprar um amplificador. E aliás, essa pode ser inclusive uma estimativa modesta, assim, exceto talvez em cidades como Rio de Janeiro ou Brasília, eu acho. O preço do imóvel nesses lugares é terrível. E dadas as circunstâncias, a maior parte das pessoas que quer esse tipo de som os procura em pedais que foram desenvolvidos para reproduzir as principais características dos amplificadores. É o caso do Lotus. Mas isso significa que plugar o Lotus em qualquer amplificador vai resultar em uma sonoridade idêntica àquela dos amplificadores originais? Não exatamente. Por dois motivos. Primeiro que o Dumble, quando fazia os amplificadores, os fazia especificamente para aquela pessoa que tinha encomendado. Ele estudava a sonoridade da pessoa que tinha encomendado e desenvolvia o circuito de modo a fazer um encaixe ali entre o guitarrista e o amplificador. Isso significa, por exemplo, que não há duas unidades iguais do mesmo Overdrive Special. Ou seja, não existe só um som desses amplificadores. A outra coisa, e talvez mais importante, mais relevante para a gente aqui, é que inserir um item de equipamento numa cadeia significa que esse item vai interagir com tudo aquilo que está lá. Ligá-lo num Fender Tweed, que é o que eu fiz aqui hoje, ou ligá-lo num Fender Steel Blackface, ou num Marshall Plexi, ou num Vox, ou num Jazz Chorus, tudo isso vai resultar em coisas diferentes umas das outras. Mas o que se obtém a partir de um pedal estilo Amp in a Box, como é o Lotus, é um direcionamento do seu som àquela referência, partindo de onde se está. Isso em especial em termos de equalização, de tipo de saturação e compressão, que são coisas que impactam não só o som resultante, mas a sensação ao tocar. Nesse exemplo que eu dou em seguida, ouça com atenção a granulação da saturação, a textura dela, que é uma coisa que a gente pode sinestesicamente dizer que é macia. E ouça também a clareza na separação entre as notas.
Esse próximo exemplo é bastante diferente na questão da abordagem musical. Eu usei um pouco menos de ganho do pedal, mas toquei com bem mais energia. E observe como a guitarra soa grande, como ela soa presente, apesar de menos ganho, que às vezes é uma coisa contra-intuitiva para muitas pessoas. Mas tende a ser real que mais ganho não significa necessariamente um som de guitarra maior. Ouça aí. Aos meus ouvidos, esse é um pedal que parece combinar bastante bem com os Stratos, o que para mim, pessoalmente, parece sinalizar o início de uma grande amizade. Isso porque o Lotus enfatiza, traz as frequências médias para frente, e isso acaba compensando uma falta natural que as Stratos têm nessa questão. Aliás, eu falo recorrentemente sobre isso, né? Sobre como as frequências médias são importantes para a guitarra, especialmente quando a gente inclui outros instrumentos. Mas os controles de tone e de voice são bem úteis nessa varredura das frequências para que a gente consiga ajustar a sonoridade do pedal também para guitarras que tenham humbuckers e tenham naturalmente mais médios, que é o que eu mostro nesse próximo exemplo com uma Gibson SG. Falando sobre a questão das frequências que esse pedal reforça, nesse próximo exemplo eu toco um trecho em que é só guitarra limpa com um pouco de reverb e em seguida eu ligo o Lotus com pouco drive. Ouça como ele molda as frequências da guitarra a um tipo de som que pra mim soa como guitarra de disco, guitarra de gravação. Compensa mostrar também como ele interage com outro overdrive. Pessoalmente, como eu falei antes, eu gosto de ter dois overdrives no board, sendo um deles mais neutro em equalização, e para essa função, os meus favoritos atualmente são o Dr. J Green Crystal e o Boss Blues Driver. E antes desse mais neutro, eu gosto de um pedal que traga mais médios, e nessa função eu estou usando o Lotus. Porque essa estratégia, para mim, ter um pedal com mais médios antes e um pedal mais neutro depois, faz com que a gente tenha mais ferramentas à disposição, especialmente quando a gente aciona esse pedal de médios para ter mais destaque à guitarra numa situação de banda, ou para a gente trazer mais saturação e mais sustentação ao som, ou simplesmente para a gente ter uma coloração diferente. Nesse próximo exemplo, então, eu toco um trecho usando o Green Crystal, e em seguida eu aciono junto a ele o Lotus. Esse é o Lotus Overdrive, e se vocês gostaram do pedal como eu gostei tanto, eu recomendo que vocês procurem a Rádio Custom Shop nas redes sociais. Eles têm um baita catálogo de pedais de vários tipos, e alguns deles são baseados em pedais assim, muito difíceis de se encontrar, então realmente compensa dar uma olhada. E eu me despeço com um último exemplo em que eu usei, para além do Lotus, o Meet the Vibe, que é um pedal também da Rad,
sobre o qual também já fiz um vídeo, e é claro, um pedal de vibe. Então, tá aí esse último exemplo com os dois combinados. E se você gostou do vídeo, não deixa de deixar um like. Se você tem algum comentário ou pergunta, pode deixar aí que eu respondo. Mostre o vídeo para os amigos, para amigas também. E é isso, a gente se vê no próximo vídeo. Tá bom? Então, tchau!